Teve um tempo que o Nordeste sumiu do mapa. Já faz muito tempo, e é bem capaz que pouca gente se lembre. O Nordeste estava lá no seu cantinho, num bolinho com seu ninguém. Mas de repente, o povo começou a dar falta das coisas. Dona Maria não viu sua cuscuzeira. Seu Zé não encontrou seu gibão de couro. Bill procurou sua viola e nada. Ana Maria não achou sua saia rodada. E Joãozinho não viu seu folheto de cordel. Foi uma danação daquelas que eu não gosto nem de pensar. Nunca ninguém quer adivinhar que um negócio daqueles ia acontecer. Todo mundo procurava alguma coisa dentro de casa e não achava encanto nenhum. E quando se ia perguntar se alguém sabia de alguma novidade, aí é que o desmantelo começava. Era um povo falando feito paulista, feito carioca, feito mineiro, feito goiano, feito gaúcho. Não tinha um cristão ali que falasse algum sotaque nordestino. Aí teve gente que se assustou e resolveu voltar para casa. Mas cadê a casa de taipa? Cadê o curral e a roça? Tinha sumido foi tudo e ninguém viu. Já não tinha Alagoas, nem Bahia, nem Ceará, nem Maranhão, nem Paraíba, nem Pernambuco, nem Piauí, nem Rio Grande do Norte e nem Sergipe. Era tudo um nada. O Brasil não tinha mais o Nordeste. Quem olhava de longe dizia logo, para aquele lado tudo é Norte. Logo, o povo começou a ir embora e teve gente que tentou fugir e não conseguiu. Mas o maior estrago estava na história do povo. Se alguém perguntasse onde o Brasil tinha sido descoberto, diziam que tinha sido lá para o lado do Norte. E se perguntasse quem era Lampião, o povo dizia que era um negócio para clarear as coisas. E na hora do almoço, ai daquele que pedisse um pouco de farinha. Ia ter que comer uma papa de trigo junto com o feijão. Não tinha esse que salvasse o Nordeste daquela situação. De advogado, vereador, governador, presidente, nenhum lembrava do Nordeste. E olha que teve gente que achou foi bom. Dizia, já foi tarde. Aquele bando de morta-fome que só faz peso na terra. Depois vinha outro mais burro ainda que falava. Terra seca aquilo lá. Não dava nada mesmo. E quando tudo parecia perdido, foi que ouviram uma voz forte. E logo chamou a atenção do povo do Brasil. Era um cabra vestido feito cangaceiro e feito vaqueiro. E segurava uma sanfona nos braços. Ele contava as histórias do Nordeste e cantava um monte de coisa de lá. E era uma coisa mais bonita que a outra. Tinha hora que era engraçado. Mas tinha hora também que era muito sério e às vezes dava até vontade de chorar. Mas olha, era um negócio que empolgava o povo. E tinha uns que saía até dançando. Muita gente parava para ouvir aquele homem. E foi aí que o povo começou a se lembrar daquelas terras. Sentia um cheiro de saudade que só quem estava longe de casa podia sentir. E a música só conhecia quem era nordestino. E foi aí que as terras começaram a aparecer de novo. Apareceu Sergipe, Rio Grande do Norte, Piauí, Pernambuco, Paraíba, Maranhão, Ceará, Bahia e Alagoas. E cada um estado com seu jeitinho voltou. Joãozinho achou seu cordel. Ana Maria dançou com sua saia rodada junto da viola de seu Bill. Seu Zé montou no seu cavalo com seu gibão de couro. E olhe, Dona Maria fez um cuscuzinho com charque daquele de dar água na boca. E foi assim que o Nordeste voltou pro mapa do Brasil.